Tá piscando, tá gravando. Salve, salve! Bom dia! Sexta-feira! Como é que vocês estão? Agora estamos com o microfone externo de Scamerations. Bom, aqui é a nossa floresta devidamente regada. Olha o tamanho dessa palmeira imperial ali, ó. Vai! Qualquer dia eu vou postar uma foto. Só tinha ela aqui, olha, desse, assim, ó. Magrelinha de tudo. Olha como ela tá aí, ó. Verde, verdejante, produzindo flores. Até que pariu, vou ligar essa porra, essa moto aqui agora vai ser foda. Complicators. De novo com essas histórias, Giovana. Tá aberto, quer dizer, tá fechado. Por que você não confere antes de colocar ela, né, por quê? Porque você não conferiu. Sobe, Giovana. Oh, Deus, pai. Tá frio, hein? Cuidado, hein, pra não se ficar. Aqui não vai de moto. Deus, pai. Tem que aquecer um pouquinho, não tem jeito. Então é isso aí, tá piscando, tá gravando. Bom dia. Mais um vídeo do tiozão da Z900 RS. Vamos a marcha lenta que tá tudo certo. Então é isso aí, pessoal. Quem vos fala aqui é Kleber Atala. Falamos diretamente de Indaiatuba. Cidade linda, maravilhosa, nos acolheu com todo amor. Ai, caralho. Caralho. Nos acolheu com todo amor e carinho. A nossa fábrica. E é isso aí. Salve, Jader. Tá de Lander agora. Lander 0. Moto é barulhenta, hein? Ave Maria. Olha o Dálmata, que bonitinho, mano. Nunca tinha visto ele por aqui. Bom dia, Dalmatinha. Kleber Atala. Barulho fenomenal. Cadê o... De moto é outra conversa, né, titio? RS900 Kawasaki. É uma moto remodelada, né? Repaginada. Essa moto aqui foi lançada em 1974, mais ou menos. Opa! Ele deu uma seta depois que ele me viu. Pombinhas, viram ali? Pombinhas, salve, Jonathan. Tô te esperando, Jonathan. Aqui não, mano.
Scott, Benetton, vai! As crianças nem sabem que isso existiu um dia. Scott XR3, não, esse aqui não é o Benetton, porque ele não tem os negocinhos verdes. Mas acho que era um Benetton. This is a Benetton Cardian. É o carro novo da Renault. Tá mata um tesão, hein, velho? Cê é louco. Seu guarda que não vai gostar é que ele me parar e ver esse escapamento, ele vai falar: e aí, amigão? Tá louco, titio? Tá louco, mano? Felizmente vocês têm que me escutar. Giovana está off. Desgarupa. Desgarupa. E aí, gatona, vai para corredor? Não vai? Hoje já não tem ninguém na academia, mano. Pra que ele vai quer entrar pra direita? Fala pra mim. Calma aí. Caralho, mano do céu. Olha o tamanho dele, titio. Cacete, vou cair da porra da moto ainda. Brabeza, hein, mano. Salve, Juninho do Summerball. Estamos aqui na atividade total. Vou abrir o farol. Estão pensando o que, mano? Nego vira o pescoço lá na frente pra olhar, titio. Yes, sir. Tiozinho, tem que fazer corredor, tio. Meus amigos Bomberex.
com Deus, meus amigos. Vamos com Deus para esse salvamento que tá que pariu, né, velho? É foda. Ai, Deus Pai, Deus Pai, Deus Pai. Hoje nós estamos de moto, tio. Hoje foda-se. Deu pra entender? Tá tudo bem, Giovana? Quer falar alguma coisa? Você é meio doido. É.